A polícia investiga uma denúncia de agressão verbal dentro da UBS, Unidade Básica de Saúde. De acordo com uma técnica em enfermagem, ela teria sido xingada por uma paciente que aguardava atendimento. Eu, como funcionária pública, que acordo todos os dias, que deixo os meus filhos na mão de outras pessoas para poder oferecer o melhor serviço possível, nunca fui tão desrespeitada no meu local de trabalho. Essa técnica de enfermagem conta que estava no horário de almoço quando precisou parar e voltar ao atendimento por causa de outra paciente. Preste a entrar no meu horário de almoço, mas eu voltei para atender uma paciente que precisava de atendimento. Eu resolvendo uma situação grave com uma paciente, de repente chega essa outra paciente de forma grosseira, desrespeitosa, invade a minha sala aos gritos, me chamando de preguiçosa, de imprestável, dizendo que nós não servíamos para nada, que nós éramos um bando de preguiçosos. E eu tentando explicar para ela que eu estava atendendo uma outra paciente, mesmo assim ela insistiu e retornou na minha sala aos gritos. Além dos xingamentos, a servidora quase foi agredida fisicamente por essa mulher. Ela chegou a querer ir para cima de mim. Graças a outra paciente, ela recuou. Segundo a Lívia, ela precisou chamar a polícia, pois essa paciente estava muito alterada. Ela saiu aos gritos, gritando em toda a UBS que eu era uma imprestável, que eu era uma preguiçosa. Até o ponto de eu chegar e falar que eu ia chamar a polícia. Muita gente tem receio dela, tem medo dela. Inclusive, eu estou com medo dela, sim. Porque ela não faz parte da área, mas ela consegue atendimento aos gritos, intimidando a gente. Não é a primeira vez que isso acontece com a Lívia e com os demais servidores. Ela conta que na pandemia esteve na linha de frente salvando vidas e passar por essa situação é muito difícil. Me senti como funcionária, como mulher, como mãe, como profissional, totalmente desvalorizada, desacreditada. Espero sinceramente que seja investigado, que seja apurado todos os casos, porque a gente não pode ficar na linha de frente desprotegidas. A Secretaria de Saúde do DF ainda informou por meio de nota que a pessoa aí que agrediu já foi identificada. Se trata de uma mulher em situação de rua que frequenta todas as semanas ali a UBS do Cruzeiro Novo.